Meninas e meninos, tudo bom com vocês? Eu tô bem. Hoje eu tô aqui porque eu vou ensinar a vocês a fazer uma slime, né? Uma slime bem legal. E vocês vão precisar de espuma de barbear. Eu acabei de fazer uma, tá? Um recipiente. Já. Uma colherzinha. Água lubrificada. Bicarbonato de sódio, ele é bem baratinho, tá? E cola. E eu não vou falar as quantias porque é tudo a olho mesmo, tá? Beijo e confira o vídeo! Aí, deixa o like e se inscreva. E deixa eu mostrar aqui pra eles, hein? Olha que delícia, gente. Legal, né? Ixi, quebrou. Mas ele é super mega resistente. Gente, não pode ficar fazendo assim. É, senão ele estraga. Não pode ficar arrancando, colocando, senão estraga. É muito gostoso. Dá pra você brincar até agora de minhoquinha. Agora pode brincar, que eu vou fazer a sua. Tá? Então confira o vídeo. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na, na. You didn't walk up with that how you... Você pode mexer com a mão, mas eu, como eu não gosto, não vou mexer não, tá? Você vai ver que ela tá no ponto certo quando ela começar a se soltar. Começar a aparecer uma gelequinha, tá? Tipo assim, ó, grudando assim, tá? Então, gente, olha como ficou, que legal. Essa daqui. Paga a luz do quarto. Essa aqui é bem... Por aí, procura aí. A gente vai pintar. Olha que legal. Ela ficou muito legal. Ela tá meio durinha, mas, né? Porque acho que eu coloquei muito bicarbonato de sódio. Ela fica mais durinha. Mas é... Então... Pra todas as meninas dançar.